subida duríssima. E ainda não terminou. Já andei 7 quilômetros desde que saí da cidade de Serrana. Olha como esse caminhão sobe. Aqui é o final da subida. Uma subida bem dura. Cheguei aqui no final dela. Comecei agora uma nova parte de descida. E depois, no final da descida, vou começar a subir essa parte. E aí, eu vou chegar no acesso para a Serra Azul. Continuo aqui na descida. Tem uma plantação de banana do outro lado. Enorme. Ela vai até lá embaixo, onde está aquele caminhão. Tem desse lado e desse outro lado também. Aquele carro lá na frente acabou de parar e me ofereceu carona. Ele também está indo para a Serra Azul, mas meu objetivo é a viagem a pé. Agradeci e continuo seguindo aqui na rodovia Abrão Assede. Tô iniciando agora a subida que vai me levar ao acesso para a cidade de Serra Azul. E aí, no final dela, eu entro à direita e sigo para a Serra Azul. Final da subida. Essa subida deve ser aproximadamente de 3 a 4 quilômetros. É uma subida bem tensa. Estou muito cansado e agora eu vou deixar a rodovia Abrão Assede e vou entrar já no acesso para Serra Azul. Rodovia Abrão Assede. Já tô no acesso para Serra Azul. Tô com os pés bem doloridos na planta dos pés, dos dois lados, já com bolha embaixo do pé, no dedo.
Já tô aqui nessa estrada e agora é só seguir até chegar em Serra Azul. Rodovia Abrão Assede já está a 100 metros. Mais um carro que parou agora para me oferecer carona aqui nessa estrada até a cidade de Serra Azul. E mais uma vez eu agradeci e sigo aqui até o meu objetivo, que é chegar na cidade de Serra Azul. Que região linda! Olha que bonito! Daqui eu já consigo ver a cidade de Serra Azul. Ao fundo, tô bem próximo agora da cidade de Serra Azul. Olha isso, que magnífico! Dois pica-pau. Olha isso! Que maravilha! Acabou de voar um pica-pau, tem duas maritacas, o outro voou agora. Olha, foi lá no poste. Pousou no outro poste, foi embora agora para a árvore. Ele tá na árvore, olha o barulho. Ele batendo o bico no tronco da árvore. Vou tentar localizar ele. Olha que magnífico. Olha isso. Olha isso. Olha o outro lá, são dois. Fantástico. Fantástico. São três pica-pau. Três horas e 49 minutos. Continuo nessa estrada que liga a cidade de Serra Azul, um local muito bonito. Já estou bem próximo da cidade,
Já consigo ver daqui parte da cidade. Olha isso. Infelizmente, a estrada mostra esse tipo de comportamento de alguns motoristas. Excesso de velocidade, transitando uma velocidade bem alta. O risco para o motorista e para o motorista que vem em sentido contrário é muito grande. Coloca em risco a vida dele e de terceiros. Horas e 15 minutos, acabei de chegar agora na cidade de Serra Azul. Tá aí o portal, a entrada da cidade. Bem-vindo a Serra Azul. Saí de Ribeirão Preto às 6 horas e 10 minutos, pouco mais de 10 horas viajando a pé. Fui até a cidade de Serrana e depois segui até aqui, até a cidade de Serra Azul. Hoje foi um desafio muito grande. Quase 40 quilômetros foi a segunda parte da viagem. Foi uma superação. Chegar aqui foi realmente uma superação pessoal. Muito cansado, com bolhas no pé, dos dois lados, na planta do pé, no dedo, mas o meu objetivo era chegar hoje até Serra Azul. Então, se você tem um sonho, lute por ele, independente do que seja. Se você quer estudar, se você quer se formar, se você quer viajar, independente do seu objetivo, dê o seu máximo para atingi-lo. O meu hoje foi chegar até aqui. E essas 10 horas não me impediram de chegar aqui cansado, mas realizado. Objetivo cumprido. E é isso. Acompanhe os próximos. As próximas viagens pelas estradas do interior do estado de São Paulo. Um grande abraço a todos.